Aí o cachorro ficando dando patinho. Fazendo patinho, fica fazendo, ó. Dando patinho, eu tô andando de patinho, ó. De patinho no pé. Andando. Ó, você tá pintado. Dando patinho ainda. Ó, ele tá pesado mesmo, tá pesado. Ele tá andando no pé. Vocês estão se andando. Ó. Se andando, vai estar andando até o patinho. Vai ser na praça. Andando aqui, ó. Andando. Então é isso aí. Vocês vêm falando do patinho. Valeu.